volta aqui com o Gazeta Entrevista. Daqui a pouco eu converso com a Miss Acre e a Lina Lins, que vai representar o Estado no concurso Miss Acre, no concurso Miss Brasil Nacional, né? No Miss Brasil CNB. Daqui a pouco eu vou explicar para vocês que concurso é esse. Agora toda a sua atenção. Você sabia que 644 cidades no Brasil já desligaram o sinal analógico de TV? Estão aproveitando a TV com sinal 100% digital? É isso mesmo. Já foram 20 capitais e agora chegou a vez de Rio Branco e região. No dia 14 de agosto, o sinal analógico será totalmente desligado aqui na região. E se você ainda não preparou a sua TV, corra! Se a sua TV é de tubo, ela vai precisar de um conversor e de uma antena. Se for de tela plana, você precisa conferir se ela já tem o conversor embutido, porque se tiver, vai precisar só da antena. E olha só que legal! Muitas famílias têm direito de receber um kit gratuito que vem com conversor e antena para TV digital. Você já viu se a sua família é uma delas? Para descobrir é muito fácil. Basta acessar sejadigital.com.br ou ligar grátis para o número 147. Não deixe para a última hora. Em 14 de agosto você pode ficar sem ver mais nada. Então prepare a sua TV Seja Digital. Muito bem. E a Lina Lins e Isaías Gomes, venham para cá, pode entrar aqui. Boa tarde, olá, tudo bem? Boa tarde. Então, é o Miss Acre CNB. CNB significa o que exatamente? CNB significa Concurso Nacional de Beleza. Certo. Isso. Então você é Miss Acre e vai representar o Estado no Concurso Nacional de Beleza, Miss Brasil. Isso, ultimamente eu recebi essa proposta para estar representando o nosso estado. O coordenador Sidney Lins trouxe esse concurso para cá e está dando todo o suporte para a gente. O Isaías, meu produtor, está me ajudando em tudo. Então, Isaías, esses concursos eles têm acontecido várias versões. Por exemplo, o Miss Brasil tem vários. Como é que funciona isso, né? É livre, qualquer um pode chegar lá e criar o próprio concurso ou tem alguma entidade que organiza e que chancela? Na verdade, nesse período, né, estou trabalhando com o Sidney Lins, né, que ele faz parte de uma agência e ele tem a franquia, né, ele trouxe a franquia e hoje ele é o coordenador, né. Atualmente ele trazia o Mister, né, somente o concurso do Mister, e esse ano ele também trouxe a Miss, né, que é aí a Lina Lins, né, uma moça belíssima, né, e nós estamos trabalhando porque não é somente mostrar a beleza, mas mostrar o que tem dentro de você, né. É, que nós podemos fazer. O título Beleza com Propósito, né? Sim. O concurso está com esse título. Então, me fale, você, Yalina, beleza com propósito, na sua opinião, o seu propósito, qual é? O meu propósito, eu busco passar às pessoas que também têm o mesmo sonho de ser Miss. Ultimamente eu visitei uma escolinha no bairro Calafate, que é onde eu moro e onde eu estudava. Nessa escolinha eu pude ter contato com as crianças e eu vi que muita gente tem esse mesmo sonho. Eu dei aula de passarela para elas, eu brinquei, conversei com elas e eu vi que muita gente tem esse sonho de estar onde eu estou. Então o meu propósito é, além de levar isso, também associar com o meu curso, que é o curso de enfermagem na Universidade Federal do Acre, também associar à saúde, porque não vou só chegar lá e transmitir beleza. Eu vou ter o meu propósito de levar tanto informações quanto saúde às pessoas, e também levar essa questão de sonho para todo mundo. E antes desse concurso, de você ser a Miss Acre, já tinha participado de outros concursos? Como é que foi a sua trajetória? Sim, eu já participei de um outro concurso, eu fiquei em segundo lugar no concurso e acabei recebendo essa proposta para representar o Acre no Miss Brasil CNB e eu topei esse desafio. E como é que é ser Miss? Porque a gente costuma ver a Miss na mídia, na televisão, nas fotografias, mas é Miss 24 horas ou tem um momento que você relaxa? Agora, na preparação para o concurso, eu estou sendo Miss 24 horas. Acordo cedinho, já vou para os meus compromissos, eu conto com diversas parcerias muito importantes que estão me ajudando na preparação para o Miss. Então, assim, não é só chegar lá e dar um tchauzinho pela paz mundial. A gente tem projetos, a gente tem propósitos e muito esforço, muito trabalho. E a Miss é sempre muito bem tratada, onde chega, claro, as pessoas, né, fazem de tudo para que você se sinta bem, se sinta à vontade. Aí eu pergunto, tem alguma coisa chata em ser Miss? Na verdade, não. Como é um sonho, eu me dedico, todo cansaço, todo esforço, eu acho que no final do dia, quando eu deito a cabeça no travesseiro, vale a pena. Ô Isaías, ainda falando sobre essa questão da beleza com propósito, eu tenho percebido, já entrevistei várias
candidatas e vencedoras, é que o nível tem melhorado bastante, né, do ponto de vista da capacidade intelectual, do conteúdo, né, dos propósitos, porque são pessoas que se dedicam realmente, fazem disso uma profissão, passam um período da vida, um ano, dois, exclusivamente vivendo isso. Então, isso acaba sendo bom para o Estado, por exemplo, que tem a sua representante, porque leva um pouco da cultura, da história. Como é que tem sido essa transição, essa valorização dos concursos de beleza? Bom, na verdade, o que eu consigo perceber é que nós incentivamos eles a estudar, né, a procurar, a se formar, porque se você prestar atenção, hoje no mundo da beleza, do concursos de Miss, a maioria cursa uma faculdade e tudo, então assim, a gente mostra para as pessoas o tamanho da importância que tem da cultura, né, dos estudos, da profissão e tudo. Não é somente, como ela falou, só dar um tchauzinho pela paz mundial e tudo, mas é mostrar também o tamanho da importância que essas pessoas têm, né? Porque a pessoa, ela precisa se sentir bonita por dentro, primeiro. Muito, né, bem. Então, a gente está dando continuidade a isso. Oi, Aline, e quando vai ser a disputa nacional que você vai participar? Terça-feira agora, dia 7, eu embarco para o Rio de Janeiro. De lá vou para Angra dos Reis e a final do concurso vai ser no dia 11. Muito bem, boa sorte. Muito obrigada. Desejar vitória e voltar aqui para trazer as novidades. Tem rede social, quem quiser seguir? Sim, tem o meu Instagram, que é Yalina Lins, pode procurar lá. Tem o do Isaías também, né? Isso, Isaías Gomes e também Sidney Lins, né? Top Model lá, que também está fazendo a cobertura do... tanto do Mister como da Miss. E a Alina, como é que escreve? H-Y-A, é bem complicado o meu nome. H-Y-A-L-I-N-A, daí já aparece. Muito bem, obrigado, gente. Obrigada. E assim a gente vai terminando o programa, agradecendo também a sua audiência. Muito obrigado pelo oferecimento de Veragua, água mineral produzida no Acre com padrão de qualidade. Um abraço a todos, uma boa tarde, até a semana que vem.